Reconhece a cabeça esculpida ali? Parece com um arpel. E pelas pegadas gravadas no chão, acredito que a chave para abrir o caminho à frente seja um arpel. Foi isso que o professor Rackham quis dizer quando falou em habilidade para interagir com criaturas. Provavelmente. Eu sei que o último arpel de uma antiga dinastia vive por aqui. Ele é chamado de Senhor do Litoral. Acho que você deve trazê-lo aqui. Mas não sei o que acontecerá depois. Se é isso que deve ser feito, eu faço. Excelente. Conheço muito bem essa região. Estará no lugar certo quando achar os restos de uma enorme criatura marinha. O professor Rackham deixou claro que você precisa enfrentar todas as criaturas desta prova sem nenhuma ajuda. Desejo-lhe boa sorte. Vou esperar por você na câmara do mapa. Isso parece intrigante. Pare aí. Revelio! Você não devia ter vindo aqui! Hulk! Vou olhar. Ahá! Eu vi você! Redução! Confringo! Expelharmos! Devolva isso! Por que? Estou só me aquecendo. É o seu primeiro duelo. Sirvam a mim! Tá com medo de mim? Este deve ser o lugar. Um castelo. Devia ser bem imponente no passado. Muito bem, Senhor do Litoral. Apareça. Thank you.
esverearmos. Compringo. Akio. Bombada. Preciso da sua ajuda, colega. Mais rápido. Calma, devagar. Muito bem. Vila, vamos nós. Mais rápido. Caçadores? Vamos ver o que o senhor do litoral acha dessa invasão. Preciso. O que importa se ainda está? Você vai pagar por isso. Não precisa correr, colega. Calma, devagar. Muito bem. Não precisa correr, colega.
tal um passeio turístico? O professor Reckman estava certo ao acreditar em você. Minhas memórias devem responder às suas perguntas sobre o poder que você precisará proteger. Agradeço, professor Bakar. Nos vemos na Câmara do Mapa. Olá. Isidora? Isidora? Senhor Morganac, eu... Senhor Morgan. San, que bom que está aqui. Isidora não estava em casa. Eu sei. Mas o pai dela... Oh, Percival. O que foi? Parece que ele perdeu não somente a dor, mas também todas as emoções. Tudo está pior do que eu temia. Neve tinha razão. A Isidora não parou. Acabei de descobrir que ela tem usado aquela magia em estudantes. Temos que chamar os outros. Preciso que você volte para sua sala comunal. Está bem? O que você fez? Respire fundo. Estudantes, Isidora. Todos sentem dor. E por quê? Por causa da sua arrogância. Da sua obsessão por segredos. Eles não vão mais sofrer. Nem o meu pai, nem os meus alunos. Ninguém. Isidora,
Abaixe a varinha. Professor, o senhor me ensinou a aprimorar o meu poder. Não a desperdiçá-lo. Não ensinei isso a você. Expelliarmus! Ela está viva. As cavernas debaixo de Hogwarts, onde você enfrentou Isidora. É lá o local do último repositório? É sim. Não podíamos destruir os fios de emoção que Isidora havia roubado de tantas pessoas. Então fizemos o que estava ao nosso alcance para protegê-los. Também percebemos que, até que pudessem ser destruídos, a magia usada para criá-los era um perigo para o mundo bruxo. Por isso, nos tornamos guardiões. Guardiões de um segredo inimaginável. Sabíamos que, um dia, alguém com a capacidade de ver rastros de magia ancestral poderia não resistir a tanto poder. Construímos as provas para trazer essa pessoa até nós, para permitir que ela se mostrasse digna do conhecimento que mantivemos em segredo e de toda a responsabilidade que ele acarreta. Eu já não provei meu valor, professor. Tenho que chegar àquele repositório antes do Renrock. Sim, e você chegará. Mas o repositório é protegido por uma magia ancestral poderosa. Para entrar, você deverá criar uma varinha especial com os 4 artefatos encontrados sobre nossas penseiras. Então o repositório está salvo do Renrock por enquanto. Se ele for capaz de usar o poder do outro repositório como você suspeita, temo que possa romper nossas defesas. Então é melhor eu criar essa varinha. Talvez o Sr. Olivaras me ajude. Outro Olivaras? Não me surpreende. Como ele certamente dirá a você, essa varinha tem um único propósito. Retorne com a varinha e abriremos o caminho. Vou enviar uma coruja para o Olivaras. Enquanto você fala com ele, eu alertarei a professora Weasley. Professora Weasley? Sim. Acho que cometi um erro ao não ter discutido as intenções do Renrock com ela antes. Só espero que não seja tarde demais. Se o Renrock estiver pensando em cavar sobre Hogwarts, vamos precisar de toda ajuda possível. Agradeço, professor. Até logo.
Ela está arrasada. Acaba de enterrar seu tio. Sozinha. Foi tudo por ela. Sebastian, a Anne nunca seria capaz de te entregar, mas... O quê? Me entregar? Ela viu o que aconteceu. Vou te dar um tempo para refletir, Sebastian. Me entregar?